O calor parecia diferente ali. Não era o mesmo sol que eu conhecia das praias europeias, brando e distante. O sol da Bahia queimava de um jeito vivo, como se quisesse deixar marca. E talvez fosse por isso que eu estava ali, para ser marcada de novo por alguma coisa. Meu nome é Camille. Tenho 28 anos, nasci em Marsella e vivo em Paris há uma década. Sou fotógrafa de rua, ou pelo menos era. Nos últimos meses, minha câmera tinha virado uma espécie de peso. Nenhuma imagem parecia ter vida. E quando minha exposição fracassou, eu decidi fugir. Comprei uma passagem só de ida para o Brasil, sem planos, sem roteiro, só com a esperança de reencontrar o que perdi em mim. Quando o ônibus chegou a Itacaré, o mar apareceu de repente pela janela, um azul tão intenso que me fez esquecer o ar por um instante. As palmeiras balançavam preguiçosas, o cheiro de dendê e sal misturado com o som dos tambores vindo de algum lugar. As pessoas riam alto, os corpos eram livres, e tudo parecia ter um ritmo próprio. Era como se o tempo ali não obedecesse a ninguém. Fiquei numa pousada pequena perto da Praia da Concha, com redes coloridas e uma varanda voltada para o mar. A Dona Lia, me recebeu com um fica à vontade, filha, que soou como um abraço. Ela me deu um copo de suco de cajá e um aviso sorridente. Aqui a gente esquece do relógio, viu? O mar é quem manda. Nos primeiros dias, eu só andava descalça, a câmera pendurada no pescoço, tentando entender o que tornava aquele lugar tão vivo. Fotografei o mercado com suas barracas cheias de frutas, o riso das mulheres vendendo cocada, o menino tocando tamborim na praça. Mas foi na praia da Tiririca, no quarto dia, que o verão mudou de cor. O mar rugia, imenso, com ondas perfeitas e surfistas desafiando o horizonte. A luz do fim de tarde transformava tudo em ouro. E entre tantas pranchas e corpos em movimento, havia ela. Uma mulher sobre a prancha, equilíbrio impecável, pele queimada de sol e o cabelo preso num coque desfeito. Cada movimento parecia uma coreografia com o mar. Ela não surfava, ela dançava com as ondas. Levantei a câmera sem pensar. Clique! Mais um. E então ela virou o rosto na minha direção. Nossos olhos se encontraram por um segundo que durou tempo demais. Foi como se o mar inteiro tivesse silenciado. Eu senti o coração bater tão forte que precisei abaixar a câmera. Ela sorriu, aquele sorriso fácil, quase debochado, de quem sabe o efeito que causa, e remou de volta à areia. Quando saiu da água, o sol se escondia atrás das nuvens e a luz se espalhava dourada sobre a pele dela. Ela caminhou até mim, descalça, pranchas debaixo do braço, pingos de água escorrendo pelos ombros. Parou tão perto que pude sentir o cheiro de sal misturado ao cocô do protetor solar. Você é turista? Ela perguntou, com sotaque baiano doce e arrastado. Sim. Francesa, respondi, num português trêmulo. Ah, expliquei o encanto. Ela riu. Eu sou Lívia. Camille. Nome bonito. E o seu significa o quê? Significa confusão, eu acho. Ela riu de novo, e eu também. Ela se abaixou para pegar a prancha, e o olhar dela voltou para mim. Tá tirando foto de quê? De você, falei, sem pensar. Ela arqueou uma sobrancelha. É mesmo? Espero sair bonita, então. Fiquei muda. Não por vergonha, mas porque era impossível explicar o que eu via nela. Não era só beleza, era presença. Um tipo de luz que não se captura, só se sente. Nos dias seguintes, passei a vê-la em todos os lugares. Na feira, comprando manga, no bar da praia, rindo com amigos, no mesmo trecho da areia onde eu costumava sentar. Itacaré é pequena, mas o universo parecia conspirar para cruzar nossos caminhos. Ela começou a me cumprimentar com um aceno de longe. Depois, veio conversar. Você não surfa, né? Perguntou, sentando ao meu lado. Eu tento entender o mar, não enfrentá-lo. Então já tá entendendo errado. O mar não se entende. Se sente. Ela me olhou com aquele sorriso que desmonta qualquer resposta. E sem pedir, pegou minha câmera. Deixa eu ver. Folheou as fotos. Parou numa em que ela mesma aparecia. Essa eu gosto. Mas você cortou metade do meu rosto. Às vezes o que não aparece é o que mais importa, eu disse. Ela ficou em silêncio, observando a imagem. Depois, devolveu a câmera com cuidado. Gostei disso. A partir daí, começamos a nos encontrar todos os dias. Ela dizia que eu precisava ver o nascer do sol de verdade, e me buscava às 5 da manhã com 2 cocos na mão. Andávamos até a praia do Resende, onde o mundo parecia acordar em câmera lenta. O mar calmo, o cheiro da maresia, os pescadores voltando com redes. Ela me contava histórias, de quando viajava em Kombi até Caraíva,
de amores de verão que acabaram em música, de dias em que o mar parecia entender tudo o que ela não sabia dizer. E, sem perceber, comecei a fotografar diferente. Minhas imagens tinham cor de vida outra vez. E em todas, de algum jeito, Lívia estava lá, no reflexo da água, no sorriso de uma criança, no brilho do sol sobre o mar. Naquela tarde, o calor era tanto que o ar parecia vibrar. Ela me chamou para ir à praia da Ribeira, uma trilha cercada por mata. Levamos suco, frutas e o velho violão dela. Enquanto ela tocava, eu tirava fotos, tentando capturar o som com o olhar. De repente, uma chuva leve começou a cair, fina, morna, cheirando a terra. Lívia levantou, estendeu a mão para mim e disse: "Dança comigo, francesa." Eu ri, envergonhada. Dançar na chuva. É o melhor lugar para isso. Ela me puxou pela cintura, e por um instante esqueci o mundo. A água caía devagar sobre nossos rostos, e o riso virou silêncio. O olhar dela se tornou sério, intenso, e antes que eu pudesse pensar, ela sussurrou: "Posso te beijar?" Eu não respondi. Só fechei os olhos. O beijo foi quente e doce, cheio de sal e calor. Um toque que parecia prometer tudo e ao mesmo tempo pedir para não prometer nada. Quando nos afastamos, o mundo continuava ali, o mar, as árvores, o som das ondas, mas eu já era outra. Ela me olhou com um brilho diferente e disse: "Cuidado, Camille. Aqui o verão engana. E se eu quiser ser enganada?" Ela sorriu, encostando a testa na minha. "Então que seja." A chuva cessou, e o céu ficou cor de cobre. Ficamos ali até escurecer, em silêncio, ouvindo o som do mar e o próprio coração. Naquela noite, deitada na rede da pousada, eu olhei para o teto e entendi. Eu tinha vindo para Itacaré em busca de inspiração, mas encontrei algo que não se explica, algo que muda o ar, o corpo e a alma. Algo que tinha o nome dela. Acordávamos quase sempre antes do sol. O barulho das ondas era o despertador mais bonito que eu já tive. Lívia abria a janela e deixava o vento invadir o quarto, bagunçando tudo, inclusive meus planos de voltar para Paris. Ela ria do meu jeito lento de acordar, me chamava de minha francesa preguiçosa e me entregava um café forte, com açúcar demais. Aquela era nossa rotina. Um ritual que começou sem aviso e acabou virando parte do dia, como o calor e o sal grudando na pele. Nosso refúgio era a praia da Tiririca, onde ela treinava para os campeonatos de surf que se aproximavam. Lívia tinha uma determinação que me encantava. Era disciplinada, quase teimosa. Enquanto eu fotografava, ela deslizava pelas ondas com a mesma naturalidade de quem caminha em casa. O mar parecia responder aos comandos dela, e cada manobra tinha um toque de arte que nem minhas lentes conseguiam traduzir completamente. "Você me faz parecer melhor do que eu sou", ela disse um dia, olhando as fotos que eu mostrava na tela da câmera. "Não, eu só te mostro como eu te vejo." Então é assim que o amor começa? Talvez. Ou é assim que ele tenta se esconder? Ela me olhou por um instante longo, silencioso, antes de colocar o cabelo para trás e rir. "Cuidado, Camille. Você fala como quem pode me convencer a acreditar em destino. E se eu quiser te convencer, aí você vai ter que me fotografar todo dia, para eu não esquecer que existo fora desse verão." E assim eu fiz. Durante as manhãs, o foco era o mar e as competições. À tarde, caminhávamos pelas ladeiras coloridas da cidade, experimentando tapiocas, rindo com os vendedores e fugindo do calor nas sombras das árvores. Lívia conhecia todo mundo: o dono do bar, o pescador da esquina, a senhora que vendia cocada e chamava todas as mulheres de minha flor. "Você é como o vento", eu disse a ela, um dia, enquanto fotografava o reflexo do sol na pele dela. "E você é o quê? A onda que te segue. Então a gente vai se bater para sempre. Ou se misturar." Gosto mais da segunda opção. À noite, as ruas de Itacaré viravam uma festa. Tinha música em cada canto, cheiro de dendê e cerveja gelada. Lívia me levava para os luais à beira-mar, e dançávamos descalças, rindo, com o corpo molhado de suor e sal. Ela não se importava com olhares, o mundo parecia simples demais para se esconder. E eu me sentia viva, livre de qualquer vergonha, de qualquer medo. Mas mesmo nas noites mais felizes, havia algo que insistia em se infiltrar entre nós: o tempo. A lembrança constante de que o verão não dura para sempre. Que eu tinha uma passagem de volta guardada em algum e-mail. E que ela tinha campeonatos, viagens, uma vida feita de movimento e mar. Às vezes, eu a observava dormir. O corpo cansado do treino, o cabelo espalhado no travesseiro, o peito subindo e descendo devagar. Eu tentava gravar cada detalhe,
como se fotografar com os olhos fosse uma forma de não perder. No domingo, ela me levou para assistir a uma das competições. A praia estava lotada, o som dos alto-falantes misturado aos gritos do público e ao vento forte vindo do mar. Lívia parecia outra pessoa ali, focada, intensa, quase selvagem. Quando ela subiu na prancha, o mundo desapareceu. A forma como ela enfrentava as ondas era puro instinto, coragem e leveza, em partes iguais. Eu a fotografei o tempo inteiro, mas em certo momento, parei. Só quis olhar. Era como se o mar e ela fossem um só corpo. E quando ela saiu da água, com o rosto iluminado e os olhos brilhando, eu entendi que nenhuma imagem minha seria capaz de guardar aquilo. Ela venceu a bateria. O público aplaudia, e eu a esperei de longe, tentando disfarçar o orgulho bobo que sentia. Quando ela me viu, veio direto até mim, ainda pingando água, o corpo tremendo de adrenalina. Sem se importar com ninguém, me abraçou. Eu sabia que você ia me dar sorte. Desde que você chegou, o mar tá diferente. Ficamos ali, abraçadas, rindo, com o mundo ao redor vibrando de alegria. Mas dentro de mim, uma pergunta se formava. O que aconteceria quando o mar voltasse a ser só mar? Naquela noite, o bar do Zé estava cheio. Música alta, gente dançando, e o cheiro de peixe frito no ar. Ela se aproximou, encostou o rosto no meu ouvido e disse: Sabe o que é pior do que perder uma onda? O quê? Não aproveitar quando ela vem. E me beijou. No meio da música, da multidão, da vida. Foi um beijo cheio de sol e melancolia, como se cada toque dissesse: um dia isso acaba. Mas naquele momento, eu só quis existir ali, inteira, sem pensar em tempo algum. Depois do bar, caminhamos até o mirante onde ela me levará na primeira semana. O céu estava cheio de estrelas, e o vento trazia o som do mar distante. Ela sentou e tirou o colar que sempre usava, um cordão simples com uma conchinha. Colocou-o no meu pescoço. Para você lembrar que aqui existe. E se eu nunca esquecer? Ela sorriu de um jeito triste. Então talvez o verão dure para sempre, pelo menos para nós. Nos dias seguintes, tudo ganhou uma urgência silenciosa. Cada manhã parecia o último nascer do sol. Cada toque, o último adeus. Lívia falava do campeonato em Salvador e eu falava das fotos que precisava editar para uma galeria em Paris. Mas nenhuma de nós dizia o que realmente queria dizer. Tínhamos medo de estragar o que era bonito com o peso das promessas. Ainda assim, nas entrelinhas, o amor crescia, tímido, inevitável, feito de silêncio e saudade antecipada. E quando ela me olhava, entre o riso e o cansaço, eu sabia, o que vivíamos não cabia no tempo. Era como o mar, sempre mudando, mas sempre o mesmo. Um amor nascido do sol, que mesmo depois de partir, deixaria luz em tudo. O verão parecia não acabar nunca. Cada manhã nascia com o mesmo azul absurdo, o mesmo cheiro de sal e o mesmo vento que fazia as cortinas dançarem. E, de algum jeito, tudo o que antes era estranho começou a parecer casa. Talvez porque ela estivesse ali. Lívia acordava antes de mim, sempre. Quando eu abria os olhos, ela já estava sentada na varanda, os cabelos ainda úmidos do banho, tomando café e olhando o mar como quem conversa com ele. Às vezes eu ficava só observando, o jeito como ela mexia o açúcar na caneca, o modo distraído de enrolar o cordão da concha nos dedos. Era uma cena simples, mas eu sabia que um dia sentiria falta exatamente disso. O que foi? Ela perguntava, percebendo meu olhar. Nada. Só tô te fotografando com os olhos. E, lá vem você com essas frases perigosas. Perigosas. Toda vez que você fala bonito, eu acabo me apaixonando mais. Ela dizia isso rindo, mas a verdade estava ali, viva, exposta, inevitável. O amor crescia entre nós sem pedir licença. Durante o dia, Itacaré virava o nosso mundo particular. Ela me levava para praias escondidas, trilhas que só os locais conheciam. Na prainha, ficávamos horas deitadas na areia, observando o céu mudar de cor. Falávamos de tudo, do passado, dos medos, das pessoas que fomos antes de nos encontrar. Eu cresci aqui, ela me contou um dia, jogando conchinhas no mar. Minha mãe tinha uma barraca de tapioca na praia. Quando ela morreu, eu jurei que nunca ia sair de perto do mar. Ele era o único lugar onde eu ainda sentia ela por perto. E por que o surf? Porque no mar ninguém me perguntava nada. Nem quem eu era, nem o que eu sentia. Eu me aproximei e segurei a mão dela. O silêncio que veio depois não foi de desconforto, foi o tipo de silêncio que entende. Um silêncio de duas pessoas que já não precisam falar para se ouvir. Em troca, eu contei sobre Paris,
sobre o inverno cinza, as galerias de arte e os dias em que a solidão era tão grande que o som do obturador da câmera era o único que me fazia companhia. Contei sobre o meu ex, um artista que amava mais a própria dor do que a mim. Contei sobre o dia em que percebi que fotografava o mundo tentando achar um rosto que me fizesse ficar. Lívia ouviu em silêncio, depois disse: "Acho que você achou. O rosto. O lugar." E foi assim, com uma simplicidade que desmontava qualquer defesa, que ela foi me fazendo ficar, mesmo sem pedir. Às vezes, nos dias de muito calor, a gente alugava uma moto velha e saía sem destino. O vento batia no rosto, o cheiro de mar vinha de todos os lados, e ela gritava: "Camille, olha a Bahia." E eu olhava, rindo, os olhos marejados de vento e de felicidade. Paramos uma vez num mirante escondido, o mar lá embaixo, as ondas batendo nas pedras. Ela se sentou na beira, tirou o colar de novo e brincou. "Sabe o que essa concha me diz?" "O quê?" "Que a vida é feita de maré. Às vezes ela traz, às vezes ela leva. E agora? Agora ela te trouxe." Beijamo-nos ali, com o barulho das ondas batendo como aplauso. Foi um beijo calmo, cheio de ternura, diferente dos outros. Parecia um pacto silencioso, o de viver tudo enquanto durasse. À noite, jantávamos em algum restaurante pequeno, sempre com música ao vivo. Ela adorava quando o violão começava a tocar Djavan. "Esse homem entende as mulheres," ela dizia, balançando a cabeça no ritmo da música. Eu ficava só olhando, hipnotizada. O jeito como ela movia o corpo era uma dança natural, despretensiosa, e ao mesmo tempo, profundamente sensual. Depois do jantar, andávamos pela areia, e ela falava sobre o sonho de abrir uma escolinha de surf para crianças da vila. "Quero que aprendam a respeitar o mar antes de tentar dominá-lo. Você fala do mar como quem fala de um amor. É o único que nunca me abandonou." E eu? Ela parou, olhou para mim, e disse, num tom que misturava leveza e seriedade: "Você ainda tá aqui." E eu entendi o que ela não disse, que as pessoas vão, mas o mar fica. E que talvez ela já tivesse perdido gente demais para acreditar que algo pudesse durar. Mesmo assim, nos dias seguintes, ela começou a falar em depois. Depois do campeonato, depois da chuva, depois do verão. E eu fingia não perceber o medo nas entrelinhas. Mas havia algo maior do que o medo. Havia nós. No quarto, o ar sempre cheirava a mar e corpo quente. Os lençóis guardavam sal e riso. E o tempo, ali dentro, não existia. Teve uma madrugada em que ela acordou no meio da noite, me observando. "Você nunca dorme profundamente," ela disse, encostando o dedo no meu ombro. "Tenho medo de perder o sonho." "Qual sonho?" "Esse." Ela se aproximou, beijou minha testa e sussurrou: "Então fica acordada comigo." E ficamos, vendo o céu clarear devagar, o canto dos primeiros pássaros, o mar tomando o lugar da noite. Era como se o mundo inteiro coubesse naquele instante. Durante uma semana, choveu sem parar. Itacaré ficou coberta por uma névoa leve, e as ruas cheiravam a terra molhada e dendê. Nesses dias, ficávamos em casa, cozinhando, ouvindo música, trocando histórias e preguiça. Eu fotografava cada detalhe, o vapor subindo da panela, o reflexo da janela na pele dela, o sorriso depois do café. E ela dizia: "Um dia você vai mostrar isso pro mundo." "Acho que não." "Por quê?" "Porque tem coisas que a gente não divide." "Então me promete uma coisa, se um dia alguém te perguntar qual foi a sua melhor foto, diz que fui eu." E eu prometi. No último domingo de fevereiro, o sol voltou a brilhar, e fomos mergulhar na praia da Ribeira. O mar estava quente, as ondas suaves. Ela me carregou até mais fundo, rindo do meu medo de afundar. "Confia em mim," disse, com os olhos firmes nos meus. E eu confiei. Ali, entre o céu e o mar, aprendi o que era entregar-se completamente. Na volta, paramos na beira da estrada para ver o pôr do sol. O horizonte era um incêndio alaranjado, e o rosto dela tinha a mesma cor do fim de tarde. Ela me abraçou por trás e falou: "Sabe o que é o pior de um amor de verão?" "O quê?" "É que ele sempre parece eterno até que o vento muda." "E se o vento não mudar?" Ela sorriu. "Então a gente muda com ele." Eu quis acreditar. E naquele momento, eu acreditei. Era como se o tempo tivesse se esquecido da gente. Os dias corriam lentos, mas intensos, como o balanço do mar. E quanto mais eu conhecia Lívia, mais entendia que o verão não era apenas uma estação, era uma forma de existir. Ela vivia de um jeito inteiro. Não planejava nada, não guardava nada para depois. E eu, acostumada com o controle, com os roteiros e as certezas,
me via despindo cada camada de mim a cada dia ao lado dela. Uma manhã, acordei e a encontrei sentada na areia, de costas para o sol nascente. A prancha ao lado, o corpo ainda úmido do mergulho. Me sentei em silêncio, e ela falou sem olhar para mim. Você acredita em destino, Camille? Acredito em encontros. Acho que é a mesma coisa. Talvez. Mas o destino não te dá escolha. O encontro, sim. Ela riu, virando-se para mim. E você escolheu ficar? Ainda tô escolhendo. Então escolhe de novo amanhã. Foi simples assim. Mas aquela conversa ficou em mim. Porque, no fundo, eu sabia que ela falava do que sentíamos, com a coragem disfarçada de leveza que era toda dela. Durante o dia, acompanhava seus treinos. O campeonato em Salvador se aproximava, e ela treinava com uma fome que eu só via em artistas antes de um espetáculo. Eu fotografava tudo, o mar em fúria, o corpo dela contra as ondas, o olhar concentrado. Cada foto era uma tentativa de capturar o que não se fotografa, o instante antes de algo acabar. Uma tarde, depois do treino, ela ficou deitada na areia, exausta. Sabe o que mais gosto do mar? Perguntou, ofegante. O quê? Que ele não segura nada. Nem a gente. Nem as coisas que doem. E você? Segura. Ela olhou pro céu, os olhos semicerrados pelo sol. Já segurei. E me afoguei por isso. Ficamos em silêncio, ouvindo o som das ondas. Eu queria perguntar quem ela tentou segurar, mas o olhar dela pedia espaço. Então só encostei minha mão na dela, e ela entrelaçou os dedos nos meus. Era a forma dela de dizer obrigada por não insistir. Mais tarde, voltamos para a pousada. A chuva começou a cair forte, e ficamos trancadas no quarto, o barulho da água batendo no telhado como música. Ela cozinhava arroz e peixe, cantando baixinho, uma canção que falava de saudade e travessia. Eu a fotografei de novo, dessa vez sem pedir. Quando ela percebeu, sorriu. Você vai gastar a memória dessa câmera comigo. E se eu quiser? Então promete que quando acabar, você não vai apagar nada. Depois do jantar, ficamos deitadas na cama, com o som da chuva ao fundo. Ela passou os dedos no meu cabelo e perguntou: por que você nunca fala sobre o que te fez vir até aqui? Demorei para responder. Porque ainda dói. Dói o quê? A sensação de ter vivido sem realmente sentir nada. E agora? Agora eu sinto tudo. Ela não disse nada. Só me puxou para perto e me beijou. Não era um beijo apressado, nem carente. Era um beijo lento, cheio de respeito, de quem entende que o amor também é um jeito de curar. Nos dias seguintes, ela começou a me mostrar lugares que não apareciam nos guias turísticos. Pequenas cachoeiras escondidas no meio da mata, vilas de pescadores, trilhas que terminavam em praias desertas. Em cada uma, parecia me revelar uma parte dela. Aqui foi onde eu aprendi a nadar. Ela disse, mergulhando em um rio de água cristalina. Meu pai me jogou sem aviso. Disse que o medo não ensina ninguém. E ele tinha razão. Tinha. Mas também me ensinou a sair nadando sozinha quando tudo fica difícil. E se, dessa vez, você não precisasse nadar sozinha? Ela me olhou com uma expressão que misturava ternura e susto. Você fala como se o verão não fosse acabar. Eu falo como se o que a gente sente não dependesse do verão. Ela desviou o olhar, jogando água em mim para disfarçar o que sentiu. Mas à noite, antes de dormir, ela sussurrou. Eu nunca quis que nada durasse. Até agora. As horas viraram dias, os dias viraram memórias. Cada canto de Itacaré passou a ter um pedaço nosso. A cama, o mar, as ruas de paralelepípedo, o cheiro das flores à beira da estrada. Teve uma noite em que o vento estava forte e o céu ameaçava tempestade. Ficamos na varanda, enroladas num lençol, vendo os relâmpagos cortarem o horizonte. Ela me contou de quando quase desistiu do surf, uma lesão que a deixou meses longe do mar, a dor de achar que nunca mais sentiria a mesma liberdade. Foi quando entendi que eu não sou o que eu faço. E o que você é? Eu sou o que o mar me devolve quando eu volto para ele. Eu quis dizer que ela era tudo o que o mar tinha de mais bonito, força e calmaria, profundidade e risco, mas só consegui encostar o rosto no ombro dela. E ali ficamos, vendo a tempestade passar. No dia seguinte, ela me levou para o alto do mirante do Xarel, onde o sol se despede do mar. Levei minha câmera, mas não fotografei. Quis guardar só com os olhos. O rosto dela iluminado, o vento bagunçando os cabelos, o cheiro de sal e promessa. Ela se virou para mim e disse: um dia, quando eu não estiver aqui, quero que você volte e tire uma foto. Só uma. Pra quê? Pra lembrar que a gente existiu. Aquela frase ficou presa no ar.
E eu percebi que ela sabia que o verão, mesmo o mais bonito, sempre acaba. Mas naquele momento, entre o som do mar e a luz dourada, eu decidi que, mesmo que o tempo levasse tudo, Itacaré nunca deixaria de ter o rosto dela. E, talvez, eu também nunca mais deixasse de ter o cheiro desse verão. Tudo começou a mudar quando o vento virou. Não foi de um dia para o outro, foi aos poucos, como o sol que demora a se pôr. As manhãs continuavam douradas, o cheiro de mar ainda era o mesmo, mas havia algo diferente no ar. Uma urgência silenciosa. Um medo que a gente tentava fingir que não via. O campeonato de Lívia em Salvador se aproximava, e minha passagem de volta a Paris já tinha data. 7 de março. O número me perseguia. Nos bilhetes de ônibus, nos letreiros da cidade, até nas conchas que eu recolhia na areia. 7 dias, 7 promessas, 7 chances de fingir que o tempo não existe. Lívia treinava mais do que nunca. O corpo dela parecia feito de força e mar. E, mesmo assim, percebia quando me olhava de longe, como se procurasse nas minhas feições uma resposta que ela mesma não queria ouvir. "Cê tá quieta hoje?" ela disse uma tarde, depois do treino, sentando ao meu lado na areia. "Tô com medo." "De quê?" "De ter que ir embora e descobrir que deixei um pedaço de mim aqui." Ela me olhou sério, o cabelo molhado escorrendo pelo rosto. "E se for o contrário? Se for eu que ficar com um pedaço seu?" A resposta dela me desmontou. E, antes que eu dissesse qualquer coisa, ela encostou a testa na minha e sussurrou: "A gente ainda tem tempo." E foi isso que fizemos, transformamos o tempo em refúgio. Cada segundo passou a ser vivido com a intensidade de quem sabe que pode ser o último. Nos dias seguintes, vivemos o que parecia uma eternidade comprimida. Acordávamos cedo para ver o sol nascer, mesmo quando o corpo pedia descanso. Íamos à feira, comprávamos frutas demais, ríamos de qualquer bobagem. Ela me levava até a casa da dona Lia para comer bolo de milho e tomar café com leite de cocô. E nas noites sem lua, ficávamos na varanda ouvindo o barulho do mar e falando de coisas que só quem ama entende. Aquelas conversas que não têm começo nem fim, só sentimento. Uma noite, ela perguntou: "Você acredita que dá para amar mais de uma vez?" "Acho que sim, mas nunca igual." "Por quê?" "Porque cada pessoa desperta um tipo de amor." Ela ficou pensativa. "Então eu sou qual tipo?" "O que muda tudo." Ela riu, mas o riso veio misturado com um resquício de tristeza. "Eu não queria te mudar, Camille. Tarde demais." Naquele dia, o céu estava cor de cobre, e o mar parecia mais calmo que nunca. A maré baixa deixava as pedras à mostra, e caminhamos entre elas, descalças, até chegar ao ponto onde o horizonte se perdia. Ela me abraçou por trás e sussurrou: "Se eu pudesse, te levava comigo em cada onda." E por um instante, eu quis acreditar que dava para caber no mundo dela. Mas o mar é generoso e cruel, te acolhe e te leva, tudo ao mesmo tempo. No dia seguinte, ela viajou para um treino em Ilhéus, ficaria 2 dias fora. Foi a primeira vez que dormi sem ela desde que cheguei. A cama pareceu enorme, o som do mar mais distante, o vento frio demais. Passei horas revendo as fotos, cada sorriso, cada olhar, cada toque congelado em pixels. E percebi que o amor, quando verdadeiro, é impossível de guardar. A fotografia só mostra a superfície, o que realmente importa fica invisível. Quando ela voltou, veio direto para mim, sem dizer nada. Me abraçou com força, o corpo quente, o cheiro do mar impregnado na pele. "Senti falta até do seu silêncio", ela murmurou. "Eu também senti o seu barulho." Aquela noite foi diferente. Não havia pressa, nem riso, nem palavras. Era como se estivéssemos tentando dizer adeus sem dizer adeus. O corpo falava por nós, devagar, com reverência, com uma urgência que doía. E, quando o sol começou a nascer, eu entendi o que ela quis dizer quando falou sobre maré. Alguns amores vêm como ondas grandes demais, te derrubam, te limpam, te deixam nova. No domingo, fomos até a cachoeira do Tijuípe. Ela queria me mostrar um lugar onde o barulho do mundo some. O caminho era de terra, cercado por mata fechada. A água caía pesada, o som ecoando como um tambor antigo. Entramos na correnteza, de mãos dadas. O choque da água fria fez a gente rir alto, e o riso virou beijo, o beijo virou abraço, e o abraço virou silêncio. Aquele tipo de silêncio que grita fica sem precisar de som. De volta à pousada, ela ficou deitada na rede, me olhando. "Cê sabe que o mar muda de cor todo dia? E hoje, qual é?" "Hoje tá da cor dos seus olhos." "E amanhã?" Ela sorriu. "Amanhã a gente descobre." Fiquei observando enquanto ela adormecia.
A luz do fim da tarde desenhava linhas douradas na pele dela, e eu pensei que, se a eternidade tivesse um rosto, seria aquele. Nos dias que se seguiram, a contagem regressiva se tornava impossível de ignorar. Mas a gente continuava fingindo, transformando a espera em carinho, o medo em beijo, a incerteza em riso. Era uma espécie de pacto secreto, não sofrer antes da hora. E, mesmo assim, o tempo se infiltrava nos gestos mais simples. No abraço que demorava demais. No olhar que desviava para não doer. Na pausa entre uma frase e outra, onde o silêncio já dizia o que viria. Na última noite antes do campeonato, ficamos na praia, sozinhas. O céu estava limpo, a lua refletia no mar como prata líquida. Ela encostou o rosto no meu ombro e disse: "Quando eu era criança, minha mãe dizia que toda onda leva um desejo para algum lugar. E o seu desejo hoje?" Ela pensou por um instante. "Que o tempo aprenda a ter saudade da gente." E eu percebi que, mesmo que o verão acabasse, nada mais seria o mesmo. Porque havia algo que nem o mar, nem o tempo, nem a distância poderiam levar. Algo que eu só entenderia muito depois, quando o vento mudasse, e o cheiro dela ainda estivesse no ar. O dia da partida chegou disfarçado de normalidade. O sol nasceu como sempre, quente, preguiçoso, dourando os coqueiros e as janelas da pousada. Mas o ar estava diferente. Mais denso, mais lento. O tipo de ar que pesa antes de chover. Lívia acordou cedo, vestiu o maiô preto e saiu com a prancha. Eu a segui até a praia em silêncio. O campeonato em Salvador seria o primeiro grande passo da carreira dela, e, ao mesmo tempo, o início do nosso desencontro. Ela surfou como se o mar fosse uma extensão do corpo. Cada onda parecia uma despedida, cada manobra, um grito de liberdade. Quando voltou, estava sorrindo, mas o olhar denunciava o que o corpo tentava esconder. "Vai dar certo, né?" Ela perguntou, sentando-se ao meu lado. "Já deu. E a gente?" "A gente é o certo que ninguém entende." Ela riu, mas o riso veio com gosto de lágrima. Ficamos ali, o mar lavando nossos pés, o vento trazendo cheiro de sal e promessa. Depois, ela se levantou e me puxou para um abraço longo, aquele tipo de abraço que tenta guardar o outro inteiro dentro do corpo. "Se o mar me levar, você promete voltar?" Ela sussurrou. "Eu volto", respondi, sem hesitar. "Sempre volto." E assim ela foi. Um táxi simples, uma mala pequena, o cabelo preso e o olhar fixo no horizonte. Eu fiquei parada na areia, vendo o carro sumir na curva, até o som do motor se perder no vento. O silêncio depois foi um tipo de dor que não doía no corpo, doía no tempo. Nos dias seguintes, Itacaré pareceu suspenso. Tudo ainda estava ali, o cheiro de frutas, o som das ondas, o riso das crianças, mas sem ela, era como se o verão tivesse perdido a cor. Passei as manhãs revisando as fotos. Em cada uma, Lívia. Em cada sorriso, um pedaço do que eu era quando ela estava perto. Na noite antes da minha viagem, fui até o mirante do Xarel, onde ela me pedirá para tirar uma foto quando ela não estivesse mais lá. O sol estava se pondo, o mar calmo. Peguei a câmera, respirei fundo e cliquei. A imagem saiu simples, o horizonte, a luz alaranjada e uma concha no chão. Mas havia algo invisível ali, como se ela ainda estivesse de pé ao meu lado. Voltei para Paris com o corpo inteiro, mas o coração dividido. O inverno me recebeu com o mesmo cinza que eu deixará para trás. As ruas, os cafés, as galerias, tudo parecia frio demais. Mas bastava fechar os olhos para ouvir o som das ondas, a risada dela, o sotaque arrastado dizendo minha francesa preguiçosa. Durante semanas, trocamos mensagens. De madrugada para mim, de tarde para ela. Ela mandava fotos do mar, dos campeonatos, das praias. Eu mandava retratos de Paris, as luzes refletidas na chuva, os cafés cheios de gente, os meus olhos cansados de saudade. "Você sente falta do sol?" Ela escreveu um dia. "Não. Sinto falta do calor que vinha de você." Ela respondeu com um áudio curto, rindo. "Se continuar falando assim, eu pego um voo amanhã." E às vezes, ela pegava. Sem aviso, sem planos. Chegava em Paris com o mesmo vento do mar, bagunçando tudo. Trazia areia nos sapatos, o cheiro de cocô e uma saudade tão viva que doía bonito. Vivíamos o que eu chamava de nossos invernos quentes. Passeávamos pela cidade, ela fascinada com as luzes, com o frio, com o vinho. Eu via Paris pelos olhos dela e tudo parecia novo. Mas, mesmo ali, havia um pedaço de mar. Ela dizia que ouvia o som das ondas quando eu dormia. E eu dizia que sentia o sol quando ela sorria. Depois,
Ela voltava para a Bahia. O mar a chamava, e eu o entendia. Nos prometíamos sempre o mesmo. Até logo. Nunca adeus. Com o tempo, nossas vidas se entrelaçaram entre as idas e vindas. Ela abria uma escolinha de surf em Itacaré. Eu fotografava exposições e voltava sempre que podia. Às vezes por uma semana, às vezes por um mês. A cada reencontro, o mesmo calor, o mesmo riso, o mesmo amor, como se o tempo não tivesse passado. Um dia, anos depois, numa exposição em Paris, uma mulher me perguntou qual era a história por trás da foto que abria a mostra. O mar da Bahia e uma figura feminina ao fundo, de costas, com uma concha na mão. Sorri e respondi. Essa é a fotografia que tirou o medo de mim. Ela insistiu. E quem é ela? Ela é o verão que nunca acabou. Mais tarde, no meu telefone, uma mensagem chegou. Hoje o mar tá da cor do seu sorriso. Volta logo. E eu sabia que voltaria. Porque alguns amores não pedem permanência, pedem presença, mesmo que de longe. E entre as idas e vindas, entre Paris e Itacaré, entre o frio e o sol, nós seguimos existindo. Nem o tempo, nem o oceano, nem a distância puderam desfazer o que o verão construiu.